pessoal, seja bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo aqui nesse canal. Gente, se você é novo ou nova aqui, vai chegando, deixando o seu like, se inscrevendo nesse canal. E se você já acompanha o nosso trabalho, deixa aqui embaixo nos comentários o que você tá achando. Então, pessoal, não se esquece também de seguir as nossas redes sociais, nossa página no Facebook e nosso perfil no Instagram. No vídeo de hoje eu trouxe uma questão maravilhosa sobre construção de polígonos equivalentes. Então, se você tem alguma dúvida sobre construção de polígonos equivalentes, vem comigo! Então, pessoal, a questão de hoje diz o seguinte: construa um triângulo equivalente ao pentágono dado. Já lemos o enunciado. O que é que vamos fazer agora? Isso mesmo! Nós vamos interpretar primeiramente esses dados. Vamos interpretar qual polígono dado e qual polígono ele quer que a gente construa a partir desse que ele deu. Então, qual é o polígono que ele deu? O polígono dado é um pentágono. E a questão nos pediu um triângulo, que é uma figura que possui três lados. Então, nós vamos transformar o pentágono em um triângulo. E caso você queira saber mais sobre isso, eu vou deixar aqui um link na descrição do vídeo da aula de como diminuir o número de lados de um polígono. Então, se você tiver alguma dúvida, vai lá conferir. Próxima.